tirando do radar, não dá. Finalzinho ali, galera, esticar essa motoca. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Vamos que vamos. Olha o triciclão, show de bola. Mais uma mil ali. Não alcança não, né? Os pistões da bichinha. Não alcancei a CBzona 1000. Isso aí, galera, valeu, forte abraço. Até o próximo vídeo.